do the. Madeira, ligeiro, ligeiro. Pelo menos pode dar um trechão 4x4. Pega esses coqueiros aí. É, tá com pouca vida, por causa do frio. Eu vou fazer uma fogueira aqui. Alguém em cima do morro, falei, cara, você tá longe. Eu vi outra pessoa do meu ladinho. Eu falei, ué. E você? Não. Ficar de revólver. Subindo, deixa eu escutar. Vou dropar mais madeira aqui. Só mais uma madeira aí. Vou pegar essa madeira aqui na frente. Eu tô com a porta, eu tô com a porta. Quando você fechar aí, você me fala. Fecha a porta. Vem. Bota a porta aí. Nossa, eu errei, mano. Ele abriu a porta e eu errei. Se você ter deixado eu entrar, eu tô de espada recondicionada. Tratei, flotei. Foi lá. Fica mirando nele aqui, fica mirando que eu vou pegar. Não, eu vou de espada, eu vou de espada. Cuidado, ele te trancar lá dentro, hein. Qualquer coisa aí, eu tiro as coisas dele, ué. Pega os combustível, as pedrinhas, faz uma fornalha. Tem 90, dá pra fazer duas eocas. Se você fizer duas eocas, fica mais rápido. Que é, cada eoca é 40, tem 90 pra dividir, então. Aí você faz uma pra você e uma pra mim. Ele tá lá dentro. Vai pra frente. Ah.
Ah, isso aqui então é um resgate. É, exatamente. Mas tem, tem um TC aqui, eu não sei se tem um TC. Boa, moveu batendo ali, velho. Essa porta. Acabou minhas balas, acabou minhas balas. Deus abençoe. Invadindo essa porra. Se vocês quiserem bater aqui, ó. Deixa eu ver, o que que ele tinha? Ele tinha uma roupa aqui, um capuz. Permissão normal, mas não tem não. É não, Guilherme. Toma aí, ó. Valeu, mano. Me ajuda. De nada, mano. Acho que alguma coisinha normal pode ter, viu? É, vale a pena ver. É barato. Nossa, velho, bati umas 5 vezes agora, Fidel. Isso aqui foi o recorde. Vou ficar não, peraí, para, não tira não, não tira não. Pode quebrar o resto. Dá uma flechada nela. Deve não tirar dano não. Não? Nossa. Ah, garotinho, que nós precisava, pai. E aí, o que tem? Madeira e pedra. Vambora. Bastante? Que? Um bicho de cada só. Não, paguei. E aí, a primeira coisa que você aprende no banheiro... Já fechamos, já. Olha que vem. Resolve. Mas você tem que ficar. Não, já tem pistola, já tem bala. Vocês pegaram aquilo lá ou não? Tudo bem, mano, vou lhe ajudar. É mesmo? Eu tô com muito luxo. Uhum. This is my favorite part, right here. Estão aí dentro ainda, velho. Vou dar um pulinho lá dentro, mano. Deixa que eu vou, deixa que eu vou. Não, fica só, tô com muito vida aqui. Não tem ninguém aqui dentro, não. Pegaram tudo. Caraca. Vamos neles, eles vão ter que voltar pra casa, pô. Deixa eu ver. Deixa eu pegar, pegaram. Vamos vir pra colar dentro. Ai, caralho! Nossa senhora! Nossa senhora, corre! Mano do céu, só corre! Tô recuando, tem mais de dois, tem mais de dois. Recua, velho. Recua igual um cachorro com o pé no meio da perna. Tiro, mano, eu vou te falar, velho. Que é isso? Os caras me deram dois tiros, morri. Faleceu? Vou morrer. Os caras não erram, não, filho. Vai que eu tô aqui atrás de ti logo. Vagabundo, safado, ladrão. Vocês podiam vir pra cá, pelo menos. Vocês têm bandagem aí? Tem. Só dá headshot. Ai, meu. Morri também. Vanilla é bom, cara, vou falar, mas só que olha isso aqui. Meu Deus, mil anos. Oh. Isso aqui dá dano, essa flash. No posto e no aeródromo também tem. Aeródromo. Vou levar uma lanterna pra baixo, uma luz de teto, que é bonitinho, ilumina bem. Recolhe os itens aí, mano, pra poder carregando já. Os inscreve tá tudo contigo, beleza? Beleza. Opa, é que a gente tá com bastante scrap de novo, ó. Deu quanto aí, velho? Até agora a gente tá com 10, mano. Tem que colocar o ferro aqui nesse armário. Tem que levar a ferro pra lá, né? É, eu vou levar. Fazer umas três picaretas aqui. Vambora, vambora, vambora. Peraí, que eu não tenho ferro pra fazer picareta, caralho. Mas o armário tem, né? Não tem não, galera. Tá certo.
É aqui em cima. Faz uns 4 só. Fazendo 2. Pronto. Deixa a luz marcada no mapa, viu? Ah. Deixa ela com... deixa tudo vermelhinho, depois que nós arrumar tudo nós ativa. Eu nem liguei elas não, escreve. Um papo. É a pistola. Bala? Uhum. 125. Essa matou alguém ali. Não dá pra ficar. Que mal. Esse lado aqui eu vou colocar as picaretas então, pode pá? Uhum. A do VBR. Oi? A do VBR. Ah, 150 também, arma tudo 150. Picareta por quanto de scrap? Ah, 50 só? 75. Eu acho que eu tô do copo não, 75 é muito. 50 eu acho que é melhor. Porque essa picareta é fácil, mano. Não, mas quem precisa conta. Cartucho de 12. Vou colocar 50 só, mano. Os caras não usam muito essa 12. Da loja, qual vai ser? Quitanda da barata. Quitanda da barata. E... aqui já tá tudo. Ah, já tá verde já. Aí, pronto. Queimando 1.500 combustíveis de arco flecha. Tá bom, vai. Acho que eu sou um louco. Essa madeira. Eu fico como? No frio. Não, eu vim preparado. Eu vim preparado. Alguma outra lojinha aqui no mapa, tem, vamos comparar a dele com o nosso. Uma bala de pistola. Não sei nem onde tem caixa nisso aqui. No hangar, não é? É, no hangar.
Ô, oh, mó merda essa função aqui, hein, velho. Vou dar uma olhada aqui e ver se ela tá alguma coisa. Você tá abrindo porta? Não.